Ontem foi dia de fazer zumba na academia. Pertinho e hoje, casa, gente, já caí na tentação. Na frente da escola, fui buscar as crianças. Já estava vendendo salgado. E a gente resolveu experimentar. E aí você compra esses 30 salgados e ganha uma Coca-Cola de 1 litro. Só que a gente resolveu trocar por um refrigerante. Segue o áudio aí. Uma mais gostosa que a outra. Salgado maravilhoso, super recheio. Isso aqui é água tônica. Trocou pelo... é sem álcool. Trocamos pelo Guaraná. Ah, gente, não veio o kibe, só faltou o kibe, então. Qual é boa? Prova, Flávia. Pergunta dos meus. Ah, é frango. É frango? Tá bom, gente, uma delícia. Aham. Tem queijo dentro. Muito bom. Passa aqui. A Flávia tá banguelinha porque caiu os dentes da frente. Depois da gente comer isso, a gente vai fazer caminhada. Gente, Samuel tá ali, mas ele não quis aparecer. Inscreve no canal, deixa um like, compartilha.